E agora sim, sejam muito bem-vindos e bem-vindas ao Festival 2 de Julho Filarmônicas da Bahia. Esse festival que objetiva reunir 12 filarmônicas do estado da Bahia, além de artistas convidados para celebrar a independência do Brasil na Bahia. O projeto acontece por meio da Fundação Cultural do Estado da Bahia em parceria com o Centro de Culturas Populares e Identitárias da CEPUC. Então quero que vocês aplaudam e recebam com muito carinho a Sociedade Recreativa e Cultural Filarmônica 30 de Junho. Essa é a Filarmônica 30 de Julho da cidade de Serrinha. Nós vamos fazer um repertório aqui eclético com dobrados, músicas populares e valsas. Eu espero que vocês gostem. Thank you.
Thank you.